Olá, estamos de volta com as notícias do governo federal. A presidenta Dilma Rousseff participou hoje da entrega simultânea de mais de 7 mil unidades do programa Minha Casa Minha Vida. Os imóveis vão atender mais de 31 mil pessoas de nove cidades e cinco estados. Durante a cerimônia, a presidenta destacou a dimensão deste, que é considerado um dos maiores programas habitacionais do mundo. Ela afirmou também que muitas outras pessoas ainda vão realizar o sonho da casa própria. Eu pedi para eles fazerem uma conta de quantas famílias por dia, se eu distribuísse tudo que nós entregamos em 2015, quantas famílias por dia. Tinham no ano passado, de 2015, recebido a chave da casa própria. Sabe quantas, Orlando? 1.220 famílias por dia receberam a chave da casa própria. E tem uma boa notícia, ainda falta, está contratado, falta ser entregue, distribuído, sorteado, mais um milhão e 600 mil moradias no Brasil inteiro. Mas aí tem mais outra boa notícia. Mas aí tem mais outra. Nós estamos fechando agora minha casa, minha vida três, que nós estamos calculando que vai ser. Nós tivemos de rever os valores, né? Nós também passamos por dificuldades. O Brasil passa por dificuldades. Nós estamos calculando que iremos fazer em torno de 2 milhões a mais de moradias em até 2018 a participação da presidenta Dilma Rousseff nessa entrega de casas do Minha Casa Minha Vida foi em Dayatuba, São Paulo. E durante o discurso, ela também ressaltou os esforços do governo para combater o mosquito Aedes aegypti. Segundo ela, parcerias internacionais estão sendo feitas na busca pela vacina contra o Zika vírus. Dilma Rousseff fez ainda um apelo aos novos moradores desse conjunto habitacional para que eles evitem deixar água parada em suas casas. Nós estamos. Buscando incansavelmente o desenvolvimento de uma vacina, inclusive em parceria até com os Estados Unidos. Eu falei pessoalmente com o presidente Obama sobre isso. O Butantan está também fazendo uma parceria com o Sanofi, que é um laboratório francês. Enfim. Tem mais duas parcerias que o Ministério da Saúde está fazendo. Nós podemos, juntos, o governo federal, o governo estadual, os municípios, as igrejas, os sindicatos, a sociedade, cada um de nós, podemos derrotar o mosquito se nós tivermos o cuidado de olhar dentro das nossas casas. Sabe por quê? Dois terços. Das águas paradas, que são criadouros de mosquito, estão dentro das nossas residências. Dois terços. Então, eu peço encarecidamente aos senhores: olhem para dentro das suas residências, das suas casas, e aqui, vocês que são moradores recentes desse residencial, que entrarão agora, não deixem água parada. Não deixem acumular água limpa ou suja, não interessa, ele não diferencia e nós temos de provar que esse país com 200 milhões de habitantes, mais de 200 milhões de habitantes, é mais forte que o um mosquito. O combate ao contrabando, à pirataria e a ilícitos aduaneiros continua. No ano de 2015, a Receita Federal apreendeu quase 2 bilhões em mercadorias. A Receita Federal apreendeu no ano passado cerca de 1 bilhão e 900 milhões de reais em mercadorias irregulares, em ações de combate ao contrabando e à pirataria, além de outras irregularidades. O valor é cerca de 5% maior do que o registrado em 2014 e é resultado da fiscalização e da vigilância alfandegária. Além de mercadorias falsificadas ou tóxicas, foram apreendidos produtos como veículos, armas, munições e medicamentos. O valor das apreensões de remédios foi um dos que teve o maior crescimento, de mais de 95% em relação a 2014 e atingiu cerca de 8 milhões e 800 mil reais. De Brasília, João Pedro Neto. Multiplicadores de informações. Os carteiros agora vão ajudar também a conscientizar a população sobre as formas de combate ao mosquito Aedes aegypti. Cerca de 60 mil carteiros dos Correios vão ajudar na conscientização da população sobre o Aedes aegypti. Eles vão atuar como multiplicadores de informações sobre as formas de combate ao mosquito que transmite o Zika vírus a dengue e a chikungunya, distribuindo folhetos educativos a residências e empresas. E alertando sobre as consequências da presença de criadouros do mosquito à saúde da população. O material educativo também vai ser distribuído nas mais de 6.400 agências dos Correios pelo país. De acordo com o último balanço divulgado pelo Ministério da Saúde, são investigados 3.670 casos suspeitos de microcefalia no país, síndrome que tem sido associada ao Zika vírus. De Brasília, João Pedro Neto. E hoje à noite, a presidenta Dilma Rousseff vai fazer um pronunciamento em Rede Nacional de Rádio e Televisão para pedir ajuda à população no combate ao mosquito Aedes aegypti, transmissor do Zika vírus e de outras doenças. A presidenta quer alertar os brasileiros sobre as formas de disseminação da doença e reforçar a importância da eliminação do mosquito. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.